Finaliza! Aí, acelera! Vai embora, vai embora! Vai! Vai! Preparar! Vai! Azul! Isso, garoto! Isto! Boa, vamos! Amarelo, quatro! Azul! Calma, espera acabar lá! Calma! Traz pra dentro! Isto! Vai, tira e faz o gol! Finalizou, arranca! Isso! Troca de velocidade! Ó, Rankzinho! Aí o xizinho, Isso! Boa, vai, azul! Isso! Azul! Acelerar mesmo até o final da grande. Sai pra cima! Vai! Pisa e arranca!